Guys, this is so sad. This is my last 2019 video. I want to fucking die. Cantando saudade, disse, rapaz, tu canta muito, bora cantar na cadeia. Chegou lá, me empurrou, aí tinha um lourão muito doido lá dentro. O louro olhou pra mim e falou, qual é? Qual foi? Por que é que tu tá nessa? Eu disse, não, só porque eu tava cantando. Florentina, Florentina, Florentina de Jesus, não sei se tu me amas, pra que tu me serve?